Agora se liga na nossa missão aqui no vídeo de hoje. O que temos aqui é um Galaxy S20 Ultra com display danificado. E olá, meu nome é Wellington, do Centro de Reparo de Sydney CBD. Sem muita demora, bora pra vinheta. Looks weird. E primeiramente, antes de tudo, se você ainda não é inscrito no nosso canal, deixa o seu like, curte, comenta e bora pro vídeo. Esse aqui é um S20 Ultra e chegou aqui na nossa assistência com um display bem danificado. Então, o que vamos fazer hoje aqui é um conserto de troca de tela. Como você pode observar, nesse tipo de aparelho aqui é algo não tão difícil. Porém, não é algo tão simples assim. Já que quando você faz um serviço de reparo de troca de tela de um smartphone como um S20 Ultra, você precisa não somente trocar o display, mas também trocar todo um chassi completo. Sendo assim, é o que David fará neste momento. Primeiro começamos abrindo a tampa traseira do dispositivo e assim temos acesso aos componentes internos. Depois, David agora parte para a remoção de todos os parafusos. Fazendo isso, iremos remover cada proteção que fica sobre a nossa placa principal e também sobre a nossa subplaca de carga, juntamente com essa fita preta que David remove nesse momento. Agora, temos acesso principal aos componentes, dentre eles o flex. Os flex serão todos desconectados, desde o primeiro, que é o flex da bateria, até os últimos, que são também os flex responsáveis por ligar a tela e também por mandar a carga, que fará o nosso dispositivo ligar. David precisará fazer toda uma desmontagem desse dispositivo. E isso inclui remover qualquer componente que haja aqui. Com um pouco de trabalho, David consegue remover agora uma das proteções, que fica na parte de cima. Vamos colocando cada componente de lado. E a propósito, caso você tenha um smartphone como um S20 Ultra, S20 Plus ou S20 normal, você pode saber que listras e até manchas escurecidas ou roxas na tela do seu smartphone é algo bem comum. Pois, nesses modelos aqui, realmente esse tipo de problema pode ocorrer. E na maioria dos casos, você consegue resolver somente efetuando um serviço de troca de tela. Isso em um serviço autorizado de assistência técnica aí da sua região. A propósito, se você não possui algo como isso aí próximo da sua casa, você pode entrar em contato com o Centro de Reparos de Sydney CBD. Deve tirar um conserto para você, isso por um preço acessível. Após removermos os principais componentes do aparelho antigo, agora vamos migrá-lo para a nossa nova tela. Isso não será um trabalho fácil, principalmente falando da bateria, que muitas vezes temos um pouco de dificuldade, já que você deve removê-la sem deformidades. Removemos os cabos flex e agora reconectamos tudo. E realmente esse processo foi bem rápido, mais do que eu imaginei. David já possui uma certa experiência nesse tipo de reparo, então para ele não é um trabalho. Esse modelo aqui, David agora está reconectando, e aquele ali é responsável pelo sistema de alto-falante e agora também os componentes do VibraCal e também responsáveis pela conexão e carregamento do dispositivo. Algumas partes são bem complicadas de serem removidas. E precisamos realmente de ferramentas adequadas, e é algo que pode ser um pouco trabalhoso. A propósito, não esqueça de colocar todos os parafusos no seu aparelho, caso você resolva fazer isso por conta própria. Isso, pois caso contrário, você pode esquecer de colocar alguns dos parafusos e seu smartphone não funcionará muito bem. Ou então, poderá nem ligar. Essa fita preta que David coloca agora é responsável pelo sistema de pagamentos via NFC e também de carregamento por indução. A propósito, qualquer mau contato nessa parte preta
pode ocasionar em um não carregamento do seu dispositivo. E se em alguns casos ele apresentar uma mensagem de super temperatura ou então de temperatura abaixo do normal, você já sabe que é relacionado este componente, já que parte do termistor responsável pelo carregamento inclui nele. David agora tentará inicializar o seu dispositivo. Aguardamos alguns momentos e a logo da Samsung é exibida, então isso é um bom sinal. E não somente de dispositivos Apple e também de smartphones Samsung, mas também David é um especialista em modelos Motorola, Xiaomi, Huawei, Oppo e de diferentes marcas. Por fim, reconectamos agora nossa tampa traseira. Essa, o cliente optou por mantê-la e ficar de trocar em uma próxima oportunidade, já que o seu interesse maior é fazer o seu aparelho funcionar. Agora, temos um smartphone funcionando. David fará alguns testes básicos. Dentre eles, não poderemos mostrar, mas se você assistiu até aqui, eu agradeço. Então, deixe seu like, curte, comenta, compartilha, tamo junto e até a próxima. E se você quiser ter o seu smartphone consertado por um preço acessível, você pode entrar em contato com o Centro de Reparo de Sydney CBD. Também fornecemos serviços de reparo para clientes fora da Austrália ou Sydney. Basta nos enviar uma mensagem para que possamos providenciar o envio do seu aparelho.